problema dela, você sabe? Ela não tem irmã. Ela tá ruim das cabeças. Tadinha. Sim. Eu espero que ela consiga a ajuda que precisa. Você quer ir comigo na sorveteria, Lucy? Eu não posso hoje, Ana. Mas podemos ir amanhã. Tudo bem. Fechado. Até amanhã. Clara, você viu a Lucy? Quem é a Lucy? Eu nunca vi. A Lucy. Que Lucy, Ana? Como assim que Lucy? Eu não sei do que você tá A falando. minha melhor amiga? E você tem algum amigo, Ana? Ai, você tá tão sem graça hoje. Quê? Cleitinho, você viu a Lucy? Que Lucy? A Lucy! É o seu cachorro? Eu não conheço ainda, me mostra.